Câmara da Mulher Empresária de Rio do Sul, um núcleo da Associação Empresarial de Rio do Sul, a CIRS, promove nesta noite uma noite de homenagens, Março Mulher. Aqui ao nosso lado, a coordenadora deste núcleo, Margarete Arruda. Marga, uma noite muito especial, com grandes homenageadas, né? Tudo bem? Tudo bem. É uma noite do reconhecimento, aquelas empreendedoras, né, que tanto fizeram e que estão fazendo pela nossa Rio do Sul, né? Exatamente, para isso nós chegamos aí a três grandes empresárias e a dois grandes exemplos também. Pois é, é que a mulher está acostumada a preparar o palco e agora chegou a vez dela também subir no palco, né? E nós estamos na Câmara da Mulher Empresária através da Associação Comercial. Faz parte também do nosso trabalho a ajudar essas mulheres, a incentivar elas. E que elas também veio para a Câmara para nos ajudar e nos incentivar a continuar com esse trabalho. Fato é que tem bastante credibilidade pelo tamanho do evento hoje, né? Pela grandiosidade dos cases que foram mostrados, né? Que estamos mostrando também. Exatamente, hoje nós estamos com algumas integrantes, mas as interessadas, as mulheres empresárias que querem abraçar essa causa podem participar, né, Margarete? Podem e devem, porque o nosso trabalho é promover o associativismo, né? E o associativismo já fala sozinho, né? Não é uma pessoa só, são várias. E nós estamos precisando de mulheres. A Rio do Sul está farto de mulheres, né? Nesse nível que estamos apresentando hoje também. Isso mesmo, Margarete, muito obrigada pela participação e parabéns por esse belíssimo trabalho à frente da Câmara da Mulher Empresária, viu? Obrigada a vocês também pela dedicação e o trabalho que a RSTV vem fazendo na nossa região. Homenageada na categoria serviços, Maristela Zanella. Maristela, uma história de muito trabalho, em decorrência, sucesso também, né? Tudo bem? Tudo bom, boa noite a todos. Com certeza foi uma surpresa grande esse reconhecimento por parte da Câmara da Mulher Empresária. E a gente fica muito agradecida e muito lisonjeada por ter sido lembrada pelo nosso trabalho. Realmente não foi fácil, são 25 anos de quebra de paradigmas, onde a gente conseguiu ir galgando espaço no meio essencialmente masculino, mas que hoje está aqui sendo coroado com louvor. Agradeço muito a Câmara da Mulher Empresária por ter lembrado do meu nome. Ao nosso lado agora, o presidente da Associação Empresarial de Rio do Sul, Ciro José Cerutti. Ciro, Câmara da Mulher Empresária, novamente promovendo um grande evento. Uma noite aí de homenagens de grandes empresárias da nossa cidade. Tudo bem? Tudo bem. Com certeza, é um trabalho muito gratificante, né, para a própria Câmara e tudo isso que elas vêm desenvolvendo, homenageando principalmente as mulheres que fizeram história e fazem ainda história na nossa sociedade. Através do empreendedorismo, através das atividades beneficentes, todo um trabalho voltado à comunidade rio-sulense. É muito importante esse reconhecimento. E pessoas daqui, né? Pessoas da terra, pessoas da região, de Rio do Sul e do Alto Vale, é muito importante essa homenagem. E as mulheres do núcleo, como empresárias, fazendo um trabalho aí de associativismo, algo muito importante para os profissionais hoje, né, Ciro? Com certeza, eu acho que ninguém, nós não somos nada sozinhos, né? Nós temos sempre que agregar. E o trabalho da Câmara da Mulher Empresária está resgatando dessas mulheres
que apesar de tantas atribuições que já tem, tanto na área profissional, nos cuidados com o lar, fazem muitas coisas na área social, então acho que é importante trazê-las para o associativismo, unindo, trazendo forças, isso só fortalece a nossa entidade e a CIRS. Isso é importante para toda a comunidade de Rio do Sul, na verdade. Muito obrigada pela participação, parabéns pelo trabalho realizado. Muito obrigado. Obrigado a vocês pelo apoio sempre desenvolvido aí perante a CIRS. Obrigado. Uma das homenageadas da noite é a Cláudia Buanini, ela que também mostrou o seu trabalho desde o início e hoje, né? Tem aí uma grande cantina onde as pessoas de Rio do Sul e região podem desfrutar. Tudo bem, Cláudia? Tudo bem, tudo certo. Muito feliz com o prêmio? Muito, muito feliz e muito surpresa também por poder estar nesse momento aqui representando as mulheres que trabalham e que fazem também a força desse município, né? Exatamente, o prêmio veio assim agregar ao trabalho todo que você já desempenhou ao longo desses anos. Exatamente, um reconhecimento bastante inesperado para toda a nossa família e a gente agradece muito a todos aqueles que organizaram, né, esse evento, a essas mulheres maravilhosas que aqui vieram, que fizeram deste evento a maravilha que foi hoje, né? Então... Que ótimo, muito obrigada e parabéns, viu? Muito obrigada. Conversamos agora com a vice-presidente do Conselho da Mulher Empresária, Luzia Alegre. Ela também é integrante da Câmara da Mulher Empresária do Núcleo da CIRS e que hoje aí realmente um trabalho fascinante, noite de homenagens, mulheres guerreiras que receberam seus prêmios, é em torno realmente de todo um trabalho realizado, né, Luzia? Com certeza, Silvane. Lá no finalzinho de 2009, a gente sentiu a necessidade da criação dessa Câmara, desse associativismo aqui na nossa cidade. E arregaçamos as mangas, começamos a trabalhar. Não foi fácil, porque nem o início de nada nunca é fácil. Porque a gente não sabe como fazer, se está fazendo certo, se está agradando todo mundo, enfim. Hoje a Câmara está consolidada, prova disso foi esse evento fantástico, inclusive com homenagens, né, a três empresárias de muito sucesso aqui da nossa cidade, homenagens merecidíssimas. Depois também exemplo de vida de outras duas pessoas que fizeram toda a diferença na nossa cidade. E isso só prova o resultado e todo o esforço, não só da Câmara da Mulher Empresária, porque a Câmara é um associativismo onde eu aconselho todo mundo, todo empresário a se associar a alguém, porque uma pessoa sozinha não faz muita coisa, mas unidos, né, a gente pode muito mais. Então vamos finalizar parabenizando mesmo as homenageadas desta noite? Com certeza, estão todas de parabéns, super merecidas homenagens. Parabéns à coordenadora Margarete, à coordenadora adjunta Adriana, todas as integrantes da Câmara. Está uma noite muito bonita, o público prestigiou e é bom poder, a gente poder mostrar para a sociedade rio-sulense o que realmente a mulher está fazendo, né, as ações que ela está fazendo para se inserir em toda a nossa comunidade. Cuando tus fotos me siento a ver en las estrellas, tus ojos ven.